de redação da segunda Sessão Legislativa Ordinada, 20 Legislatura. A presidência solicita que os deputados façam registro biométrico. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a discutir e votar a parecer de redação final e a receber discutir e votar a proposições da comissão. A presidência suspende os trabalhos por tempo indeterminado posições que dispensa apreciação do plenário projeto de... sujeito à apreciação do plenário projeto de resolução 45/2024 conselho de cidadão honorário do estado de Minas Gerais a Bernardo Carneiro de Souza Guimarães autor mesa da Assembleia. projeto de resolução 46/2024 conselho de cidadão honorário do estado a João Cândido Portinari autor mesa da Assembleia. Em, em discussão, se essa discussão, em votação, os deputados e deputadas que aprovam Avogo a relatoria, meus pareceres contém redação final da matéria de acordo com o aprovado durante a tramitação. Em discussão, se essa discussão, em votação, os deputados e deputadas que aprovam permanecem como se encontra aprovado. Passa a segunda fase, do e compreende em discussão, votação, pareceres proposição que dispensam apreciação do plenário. Projeto de lei 1190-2019, declaro de utilidade pública, Associação Proteção e Assistência Condenados de Araxá, Conselho Município de Araxá, autor deputado Bosco. Projeto de lei 4035-2022, declaro de utilidade pública, Associação de Agricultores Familiares do Distrito de Retiro Velho, Conselho do Município Chapada Gaúcha, autor deputado Gil Pereira. Projeto de lei 1846-2023, declaro de utilidade pública, Associação de Produtores Rurais Bacias do Ribeirão, Lamarão. E Caraíbas, Caraíbas, Conselho no Município Buritiza, autor deputado Darlene da Santiago. Projeto de lei 2037-2024, de utilidade pública, Associação Esportiva Cultural Matias Barbosa, Conselho do Município de Matias Barbosa, autor deputado professor Cleiton. Projeto de lei 2241-2024, declaro utilidade de pública, Associação de Mães e Amigos dos Autistas de Manhuaçu, Conselho do Município de Manhuaçu, autor deputado João Magalhães. Avoco a relatoria. Meus pareceres contém a redação final da, da matéria, de acordo com o aprovado durante sua tramitação. Em discussão, se essa discussão. Em votação, os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como se encontra Aprovado. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavatura da ata e encerra os trabalhos.